Pelo visto, o ex-prefeito Sabá Bodó não vai sair tão cedo da cadeia. Você não sabe que é ver a vida passar dentro dos seus olhos 10 anos aqui dentro. Ninguém quer pegar até o caso, Sabá. Hoje, Mar do Sertão. A volta de Zé Paulino pegou todo mundo de surpresa. Tertulinho, seu maior adversário, fica ainda mais possesso. Ao saber que o empresário está de casa nova na cidade e vai logo tirar satisfações. Sabemos que vem troca de farpas por aí, comensões ao período de gravidez de Candoca, e ao falso primo que tentou matar José durante sua internação. Mas antes disso, o coronel Tertúlio ficará surpreso, ao saber da volta de Zé Paulino. Zé Paulino se apresenta a Timbó, que desmaia de emoção. Candoca comenta com Labib e Lorena sua dificuldade em contar para Manduca sobre Zé Paulino. Maruã consegue fugir da delegacia e se encanta por Labib. Tertulinho acerta com Mirinho a morte de Adamastor. Timbó afirma a José que Candoca nunca deixou de amá-lo. José contrata Timbó para trabalhar com ele.